Salve galera, geração carnaval, bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje aqui no Top 5 GC nós teremos mais um carnavalesco, é isso mesmo. O Paulo Barros, ele que foi comissário de bordo, já desfilou em algumas escolas como na Imperatriz, foi destaque e muito apaixonado pela festa, se entregou a ser carnavalesco e assinou trabalhos na vizinha Faladeira. Tem trabalhos interessantes, viu? Vocês vão ver daqui uns dias aqui. Passou pela Paraíso do Tuiuti, chamou atenção e chegou no especial. E no especial, ele gerou burburinhos com mudanças, é isso mesmo. Então, vamos ver o top 5 de trabalhos excelentes de Paulo Barros. Vamos nessa! Em 2004, Paulo Barros foi contratado pela Unidos da Tijuca, que levou o enredo Sonho da Criação e A Criação do Sonho, a Arte da Ciência no Tempo do Impossível. A escola que há muito tempo não chegava lá, dessa vez conseguiu o vice-campeonato e gerou muitas manchetes, onde o carro do DNA foi a imagem daquele carnaval, uma proposta diferente, ousada de Paulo Barros e que deu certo. E a partir daí, a escola do Borel voltou a ser postulante e esse trabalho ficou marcante na memória das pessoas. Vamos rever. Barros então continuou na Tijuca e em 2005 levou o enredo Entrou por um lado, saiu pelo outro, Quem quiser que invente outro. São os lugares imaginários que já ouvimos falar e aquela pergunta, será que existe ou não? E aí ele usou a mesma proposta de utilizar o elemento humano como destaque e deu certo mais uma vez, um desfilaço da Escola do Borel, onde ganhou o estandarte de ouro, muitos prêmios. E Paulo Barros continuou por lá. E a escola foi vice-campeã mais uma vez por apenas um décimo. Não foi a vez do Borel ganhar, hein? É só mais na frente. Vamos curtir. Oh,
2010 veio o grande momento da Tijuca, o campeonato que não vinha desde 1936. Paulo Barros estava na Vila Isabel em 2009 junto com Alex e quando voltou trouxe essa maravilha aí que marcou o Carnaval Carioca, essa comissão de frente que é com certeza um dos grandes marcos da Sapucaí e o desfile também que é excelente com soluções novas, muito bom gosto. O enredo é segredo, começa lá na Grécia, passando pelos Jardins Suspensos da Babilônia, e aí avança mais um pouco com super-heróis, com Michael Jackson, é isso mesmo, estilo do Paulo Barros aí, deu campeonato pra Tijuca, que já tava esperando desde a chegada dele lá, então vamos curtir!
2017, Paulo Barros estava na Portela em 2016 já, e aqui ele trouxe também o que todo mundo esperava, o campeonato da Águia de Madureira, depois de 23 anos. É, Portela foi campeã em 84 junto com Mangueira, mas sozinha desde 1970, e até a apuração, a Portela foi alegria porque foi campeã sozinha. A gente sabe que teve a divisão do título, mas esse campeonato da Portela, ele é muito comemorado. Foi comemorado e Paulo Barros, junto com Paulo Menezes, fizeram um trabalho assim brilhante na avenida. Com enredo, quem nunca sentiu o corpo arrepiar ao ver esse rio passar, que fala sobre vários tipos de rios, linkando, é claro, com personalidades da Portela. Então, vamos reviver essa beleza pura! Então saiu da Portela, foi para Vila Isabel e em 2019 foi para Viradouro com esse grande desafio de permanecer a escola no especial. A escola iria abrir o domingo, mas devido a alguns episódios do carnaval, ela foi a segunda a desfilar. E mesmo sendo a segunda a desfilar, surpreendeu a todo mundo com um trabalho muito bonito do Paulo. A escola estava feliz com o enredo, feliz com tudo. E a escola deu a volta por cima, sendo a vice-campeã, desfilando como segunda de domingo. Isso nunca aconteceu. Eu quero ficar com você.
meu coração. Deixa na tristeza do lado. Isso, esse foi o top 5 do Carnavalesco Paulo Barros. Se tem mais alguns, comente aí, deixa aí embaixo, tá certo? Gente, muito, muito, muito obrigado por tudo. Aqui tem vídeo sexta, sábado e domingo. Semana que vem tem mais, hein? Tem mais pra todos vocês. Um grande abraço e até a próxima! GC.